Deixa eu ver. Bom, já que o professor Fernando chegou, podemos dar início. Boa tarde a todos e todas. Agradeço a presença do Lucas, né? Lucas, conseguimos organizar esse seminário. Foi um pouco trabalhoso, mas a gente conseguiu acertar o dia. Minha. O Lucas possui graduação na FEA, aqui da USP, né? Mestrado na GV, aqui em São Paulo. Depois saiu, né? Como muitos fazem. Fui fazer doutorado em Berkeley, né? E pós-doutorado no Instituto de Estudos Avançados em Toulouse, que aliás aconselho a dar uma olhadinha no, na internet para quem quiser depois prosseguir a carreira. Inclusive pedi informações para o Lucas, que é um lugar bacana, apesar dos franceses, né? Não vai gravar isso. Para ficar, tem muito fundo, né, muito recursos, apesar que o enfoque é economia, mas também tem outras áreas interdisciplinar, né, história, economia, história da economia, história econômica. Tem sido só áreas que não são economia. Então, enfim, atualmente é professor no INSPER, né? Vem apresentar um paper que acho que está em elaboração há um tempinho, né? Inclusive, acho que se apresentou em vários congressos aí internacionais, né? Então, acho que essa é a ultimíssima versão, para receber as últimas críticas antes de submeter para a publicação. Então, vamos lá. Obrigado. Bom, obrigado pelo convite. O microfone tá funcionando? Não, tudo bem. Não, muito obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui. Obrigado pela presença de todos. De fato, esse é um paper que espero, em algum momento breve, enviar para revisão. E seria ótimo o input de vocês, então sintam-se bastante à vontade de criticar, de comentar e de dar sugestão. Ainda estou agora fazendo a parte mais chata, porque eu resolvi fazer um monte de entrevista. E eu não sei se alguém aqui já entrevistou vereador. É sempre uma meia hora de como a política não funciona, depois mais meia hora falando como ele é a solução para a política, mas a política não entende o vereador. E, bom, como vai ficar claro durante a apresentação, tá filmando, né? Então, tem muito apreço aos vereadores no Brasil. Bom, a ideia do paper é dar uma olhada para o que nenhum tipo de político que acho que está bastante em voga no Brasil e em alguns outros lugares do mundo, que é esse político que faz um apelo programático muito claro para lei e ordem. É o político que quer, de alguma maneira, em lugares onde a segurança é um problema bastante saliente, apelar ao eleitor, ou que demanda uma maior segurança pública. E assim, quem sabe, com a promessa de que com a eleição desse tipo de político, o problema de segurança pública pode ser amenizado, né? E no Brasil isso tem um monte desse tipo de político, né? Acho que tem até um aumento na última eleição, por algum motivo, e esse
é o cara que eu quero dar uma olhada. Afinal, ele é, de alguma maneira, bastante diferente do político tradicional. Se a gente for pensar na política local Brasil, a gente logo pensa em tipos diferentes de clientelismo. Esse cara parece ser um pouco diferente, parece ser um cara realmente preocupado em fazer um programa de governo que se baseia em segurança pública. É muito clara a proposta de governo desse pessoal. E tem uma aluna do INSPER que ela coletou todos os manifestos desse tipo de candidato e vê que tem claramente uma relação entre o discurso deles e as propostas de segurança pública e de política pública, uma vez que eles entram no governo. Bom, mas o que a gente sabe de Law and Order Politics é que muitas vezes ela não funciona, quer dizer, na grande parte das vezes na América Latina, o que a gente conhece são exemplos de que as coisas vão muito mal uma vez que o governo tenta implementar políticas de combate ao crime, de diminuir a violência e de segurança pública. E acho que tem um problema, primeiro, que o que causa o quê, e muitas vezes o que causa a violência é simplesmente que o Estado é falido, o Estado é ruim. Acho que o caso do Rio de Janeiro hoje em dia é muito possivelmente um caso onde o Estado não tem a capacidade efetiva de combater o crime. E talvez, simplesmente, esses tipos de candidato é só um reflexo desse problema e não realmente, se a gente encontra que esse candidato é eleito a um maior nível de violência, possivelmente é porque há um maior nível de violência que esse candidato aparece. E alguns casos, acho que mais notadamente no México, ficou muito claro de que quando o Estado de fato enfrenta o crime de frente, e acho que talvez em outros lugares do mundo também, acho que em algum momento na Colômbia, os grupos mais organizados eles vão de encontro ao Estado e isso gera um aumento de violência ainda maior do que antes da implementação de uma política de segurança pública de confrontamento ao crime, né? Bom, acho que nesse panorama a gente tem que olhar onde que nasce o problema da segurança pública no Brasil. E eu, olhando esse tipo de candidato sistematicamente, eu não encontro nenhum deles preocupado em sanar esse gráfico que está aqui, que é todo o problema de violência recente, todo o aumento de violência é localizado em mais ou menos um quarto da população bem específica. E esse quarto da população que sofre com violência não são o alvo desses candidatos. E então, me parece muito claro que esses candidatos não estão preocupados em resolver o problema do nível de violência do país ou do nível geral de violência dos distritos onde eles vão governar. Eles estão preocupados em um tipo diferente de violência, que é um problema mais de crime de quem é relativamente com mais posses e relativamente mais bem situado na sociedade. Então, dado isso, o meu trabalho tenta responder? Ele quer ver quais são os efeitos de se eleger um candidato lei e ordem. Aí eu vou olhar um crime, roubo a carro, por exemplo, e violência, que são os homicídios mesmo, que é o maior foco do trabalho. Teoricamente, uma representação mais substantiva geraria melhores resultados de segurança pública, mas quando a gente for ver os resultados, a gente vai ver que não foi bem isso que eu encontrei. O que eu encontro é que há uma modesta redução no crime, não é tão claro, mas parece que, por exemplo, roubo a carro reduz-se um pouco, uma vez que as estradas ganham. Só que homicídio dá um salto absurdo, de quase que dobra, e não só dobra, como dobra somente naquela camada de homens não brancos na sociedade. Então, não é necessariamente um aumento geral de violência, e sim um tipo de violência que fica muito localizado numa parte da sociedade, que é a parte mais vulnerável
ao problema da segurança. Então, eu quero entender um pouco mais por que chega nessa camada da população somente, e o que eu vou sugerir é que há um tipo de favoritismo político, que é esses candidatos são eleitos pela camada que não é a mais vulnerável à violência, homicídio, não necessariamente não estão expostas à violência, mas relativamente não é a camada mais vulnerável à violência. E esses caras, uma vez que ganham uma eleição, eles vão focar em atender os eleitores deles, que é a parte mais rica da sociedade, relativamente mais rica, não necessariamente rica, mas relativamente mais rica. E o que eles fazem é rearranjam os recursos escassos dos municípios para atender essa camada. E ao rearranjar, eles deixam os vulneráveis ainda mais vulneráveis à violência. E eu vou mostrar em algum momento do trabalho que, de fato, se você retira o policiamento das ruas, isso pode geralmente causar um salto em violência. Bom, só para deixar um pouco mais claro o que vou fazer, primeiro vou caracterizar um pouco esse tipo de candidato e o problema de segurança pública. Aí eu vou fazer uma regressão descontínua no nível de vereadores no Brasil, e a gente vai ver dois grupos, né? O grupo tratado, que é aquele município que elege, por sorte, entre aspas, esse tipo de candidato lei e ordem, e o outro, o controle, que é o município que teve esse candidato concorrendo às eleições, mas não conseguiu eleger esse cara. E aí eu vou olhar os como variável dependente, homicídios e roubo a carro, principalmente. Depois que estabelecido o efeito causal de eleger esse tipo de cara, eu vou tentar entender o que acontece dentro do município propriamente dito. Aí eu faço uma análise espacial para ver onde esses crimes se concentram, e o que eu vou encontrar é que há uma relação, uma associação entre as áreas onde há maior apoio a esse tipo de candidato e violência. Quer dizer, uma relação inversa. E por último, fazer um estudo de eventos de greves de polícia, onde quero mostrar que, uma vez que a polícia se sai das ruas, isso realmente pode gerar um aumento de homicídio. Alguma dúvida até agora? Sim, todos os homicídios. Eu vou falar um pouco mais sobre esse problema, porque, de fato, é subestimado, né, o número de mortes por polícia. Mas aqui, como são dados só de homicídios por causas externas, então aqui está incluído tudo. E aqui é homicídios diários, né? Então você vê que há um aumento. Acho que recentemente houve uma queda, mas historicamente continua muito alto. Sinto-se à vontade de me interromper, que seja melhor para se precisar alguma coisa ficar clarificada, só levantar a mão. Bom, especificamente, o que eu vou estar olhando? Eu vou estar olhando aquele candidato à Câmara dos Vereadores, que no nome de urna denota que eles vêm ou da polícia ou das Forças Armadas. Então, aquele cara que é o cabo João, o sargento Messias, esse tipo de pessoa. E por que eu vou olhar esses caras? Porque claramente eles estão sinalizando para o eleitor que eles, de alguma maneira, querem conseguir o voto daquele indivíduo que quer mais segurança pública. Eles estão exprimindo, de alguma maneira, muito clara que eles são lei e ordem. E como eu faço isso? Eu olho o nome de urna desse cara e também como eles declaram a profissão deles para o TSE.
o que pode dar errado quando um desses caras é eleito? Acho que o mais óbvio e o problema mais recorrente que os acadêmicos encontram é que, de fato, há um aumento, uma possibilidade de políticas mano dura, que é claramente uma política repressiva de camadas mais pobres da sociedade, com esquadrões de extermínio, com maior número de mortes por combate com forças do Estado, esse tipo de coisa. E, além disso, esses caras vão tentar resolver o problema de segurança pública em áreas, em países como o Brasil ou qualquer outro da América Latina, onde o aparelho repressor de estados autoritários pregressos ainda continuam, com certa maneira, carregando práticas de um período autoritário, com pouco oversight, com muita pouca probabilidade de que alguém mate alguém, algum policial mate alguém e seja de fato punido por essa morte. E, além disso, é um judiciário que é muito fraco. Então, há uma certa demanda pela sociedade de que esse tipo de política de mão dura seja mais recorrente. Por outro lado, como eu já tinha adiantado, também há um problema que, em geral, quando o Estado resolve combater o crime, é um Estado fraquinho, ou um Estado que não necessariamente tem a capacidade organizacional de combater o crime de maneira efetiva. Grande parte das políticas de segurança pública no Brasil e em outros lugares do mundo é simplesmente rearranjar como a polícia combate o crime. E sabe-se que isso não é efetivo no longo prazo. Então, uma vez que a polícia vai para as ruas, um crime organizado, que talvez seja mais organizado que o Estado, pode confrontar. E isso aconteceu no México, aconteceu na Colômbia, aconteceu na Guatemala e em outros lugares do mundo. Só que o que eu vou propor é um pouco diferente. O que eu quero propor é que não é um Estado fraco e também não é políticas de mano duras que está ocasionando um aumento de violência. E sim, simplesmente é um cara, a gente vai estar olhando municípios do Brasil, que é fora dos centros metropolitanos, então são municípios onde o crime organizado não tem a mesma capacidade que se encontra nos morros ou nas periferias de grandes metrópoles, mas é onde também há uma grande camada populacional que não tem, não recebe a atenção do Estado. E o que acontece é, uma vez que esses caras ganham, eles vão receber ainda menos a atenção do Estado. Ou seja, a minha sugestão é que, quando esses caras ganham, eles vão tirar o policiamento de áreas que não votaram nele para colocar em áreas que votaram nele. Como as áreas que votam nele são as áreas onde se concentra a parcela mais rica desses municípios, esse favoritismo, o que vai fazer é, vai tirar policiais, recursos de segurança pública das áreas mais pobres e colocar nas áreas mais ricas. E ao fazer isso, a violência aumenta e a parte mais vulnerável, que é a parte que geralmente não tem como combater esse tipo de problema, vai sofrer mais. Não vai poder combater por quê? Porque, em geral, também é a camada menos organizada da sociedade. Então, politicamente, é muito difícil para quem está sofrendo o maior número de homicídios combater esse tipo de favoritismo político. Bom, acho que posso passar muito rápido. Todo mundo que sabe como um vereador é eleito no Brasil. Todo mundo sabe que, em geral, o vereador não é muito mais do que uma pessoa que atende demandas mais pontuais, pode ser constituency service, pode ser clientelismo, mas seja o que for, não é alguém que
mobiliza eleitores através de programa, plataformas políticas. É alguém que conhece as pessoas, é uma interação muito mais pessoal do que programática. E também, dentro do município, a possibilidade de você alterar em larga medida como a segurança pública é feita é muito limitada, porque, primeiro, no Brasil, a segurança pública é uma atribuição dos estados, não dos municípios, e o município não tem muito como dizer a quantidade de policiais que vai ter dentro dos seus limites. O que eles podem fazer, o que eu sugiro, é que eles podem reorganizar taticamente como a polícia é alocada dentro do município. E aqui acho que vai não necessariamente uma crítica, mas acho que tem uma certa lacuna que a gente entende muito pouco de como a segurança pública é feita fora dos grandes centros do Brasil. Acho que toda hora tem alguma coisa falando do Rio, de São Paulo. Eu acho que é um tópico que é importante ter. Às vezes você tem alguma coisa sobre Salvador, Recife, Belo Horizonte, mas fora dos centros das capitais, a gente sabe muito pouco o que acontece. Tem tanto no sentido de ciência política, como também até mesmo estudos antropológicos, há muita pouca coisa de como polícia e como segurança pública é feita nesses lugares mais longe da capital. Eu acho que parte da minha contribuição é tentar entender um pouco mais também o que acontece nesses locais. E o que um vereador, então, pode fazer uma vez que ele ganha? O que ele pode tentar mudar na segurança pública? Primeiro, ele vai depender muito do prefeito. E uma vez que ele está lá, o que ele pode fazer é instalar câmeras de segurança, pleitear ou aumento ou a criação de guardas municipais. O que eu vejo muito quando estou procurando saber o que eles fazem mais ativamente, é muito comum, uma vez que eles ganham, ter audiências públicas onde tem um membro do executivo, um membro do legislativo e um membro da polícia local. Então, há uma maior interação entre o governo local e a polícia. E aqui é a parte que eu estou trabalhando um pouco mais, que é realmente fazer entrevistas mais longas, perguntar diretamente para esses caras. Então, já fiz entrevista de vereadores que foram eleitos no Nordeste, em Minas, em São Paulo, Rio Grande do Sul, mas ainda estou fazendo. E o que eu vejo é, eles reclamam muito que é muito difícil eles tomarem qualquer tipo de gasto, porque eles não têm essa atribuição. O que eles tentam fazer eles mantêm o vínculo com a corporação e, de certa maneira, defendem os interesses da corporação e também conseguem dialogar mais com o batalhão ou com o comando local. Bom, alguma dúvida? Oi? Eu vou falar um pouco mais de como eu coleto esses candidatos em dois slides. Tá. Bom, os dados TSE, acho que todo mundo aqui tem bastante familiaridade. Eu pego dados de FIMBRA para saber de gastos municipais em segurança pública, tem uma rubrica lá. Dados de crime são mais recentes, mas são coletados hoje em dia pelo Ministério da Justiça. E dados de violência, que é do SIM, do DataSUS, que são dados eu considero bons. Nem sempre eles acertam na classificação, mas, em geral, como toda morte é coletada, então a gente tem, pelo menos, dados de todas as mortes de causas externas com violência do Brasil. Eu consigo pegar quase 2 milhões de mortes desde 2000 para... Eu consigo também saber
características da vítima, como idade, gênero, raça, ocupação e o tipo de trauma que levou à morte. E para quem não sabe, o que acontece no Brasil é um legista tem que falar que tipo de qual foi a causa de morte para cada cadáver que chega no IML e falar se foi acidente, se é suicídio ou se é homicídio. E bom, há alguns estudos mostrando que em certos momentos há manipulação desse tipo de dados. Acho que o pessoal do IPE olhou isso no Rio de Janeiro na época do Sérgio Cabral e em algum momento eles estavam escondendo os homicídios, jogando nessa grande classe de indeterminado. Mas aí, olhando os meus dados, eu vejo que a distribuição de casos indeterminados aparece muito mais para aqueles casos de pessoas mais idosas e acompanham muito mais também a distribuição de suicídios. Ou seja, pode ser que haja um problema de medida aí, mas em grande parte não é o problema de medida que me preocupa. O problema de violência é muito mais concentrado em pessoas mais jovens, a partir dos 15 anos, homens, e o pico é lá pelos 25 anos. Bom, agora como que eu coleto esses dados? Aqui a gente vê que todo mundo aqui é ou militar, ou policial civil, ou policial militar. Só que eu não estou interessado em todos eles, eu só estou interessado naqueles que transmitem ao eleitor, de alguma maneira, um compromisso com segurança pública. Então, além de... O que eu pego aqui é... Eu faço uma busca para todos os nomes de urna que tem algum tipo de patente ou... Algumas exceções são, por exemplo, aqui esse Dr. Rotelli. Não é um médico, é um policial civil, porque muitas pessoas chamam delegados de doutores. E então, munido desses... na maioria das vezes eu só olho para o nome de urna. Em alguns casos, como os doutores, eu olho para policial civil. Tá ok? Cadê o Sandro? Como não tem no nome de urna dele, ele delegado Sandro, alguma coisa do tipo, provavelmente ele é delegado, nem o Carlão Gazeta. E, bom, tem esse irmão, Cabo Rodrigues, que aí o cara é pastor e cabo da Polícia Militar. Mas, mesmo que haja algum erro de medida aqui, como são informações antes das eleições, eu vou estar rodando uma regressão descontínua, esse tipo de erro não, vai estar equilibrado entre controle e tratamento. Só vereador. E quando você vai... Algum desses caras tem... bom, não só homens, mas também tem mulheres. O que eles fazem, eles têm... Às vezes tem um vídeo no YouTube e, muito claramente, eles levam para frente essa proposta de segurança. Essa Kátia Alves, alguém aqui é baiano? Ela, bom, em algum momento, acho que roubaram a casa do ACM e essa Kátia Alves encontrou os bandidos depois mortos e o ACM fez ela secretária de segurança de Salvador e tal. Bom, posso estar errado agora, esse problema está filmando, mas um baiano me contou isso e eu acredito nele. E o que eu faço é, eu só olho municípios onde teve esse tipo de candidato e esse candidato foi competitivo. De qualquer maneira, acho que compensa dar uma olhada em como são os municípios que não estão na minha amostra, os municípios onde não teve um candidato a vereador lei e ordem de acordo com os meus critérios. Em geral, características demográficas são bem parecidas, só que quando a gente olha em violência, de fato, são municípios mais violentos. Tem mais homicídios, morre-se mais homens não brancos, há um maior gasto em segurança pública e há mais roubos a carro. Bom, agora eu vou falar um pouco da regressão descontínua. Como eu disse, eu só estou olhando municípios que tiveram um candidato lei e ordem e só olho municípios
também onde esse candidato não é o atual incumbente. Porque eu quero tentar tirar uma medida de diferenças e indiferenças. Eu quero saber qual é a variação de violência e crime uma vez que esse cara entra na Câmara de Vereadores. Oi? 102. O que eu em controlo é se tem um cara que quase ganhou e um cara que ganhou no mesmo município, eu tiro esse município. Não faz a menor diferença nos resultados, mas para preservar o... Aí vai entrar aqui, mas aí como eu olho para diversas margens, provavelmente em alguma delas não vai ter problema, esse problema de dupla contagem, um tratamento duplo. E aí, como é um RDD de uma eleição proporcional, o problema aqui é que quem vence e quem perde é muito diferente de uma eleição de prefeito. Então, o que eu faço eu olho as listas de cada coligação, eu ranqueio os candidatos e olho quem foi o primeiro, o último a vencer e o primeiro a perder. E aí, quando eu olho o tratamento, o que eu faço? Eu olho o candidato, a votação desse candidato, e vejo a distância desse candidato com o primeiro candidato que perdeu da lista dele. E de modo análogo, o que eu faço para o controle eu olho a distância desse candidato que perdeu para o último que ganhou da lista dele. Aqui é um modelo de local linear. E o que eu estou interessado é no coeficiente beta 1. E como eu mensuro a variável dependente, eu retiro os anos eleitorais, porque, de certa maneira, nos últimos meses, às vezes, de um ano eleitoral, pode ser um cara que já sabe que vai perder, então descamba para violência, alguma coisa do tipo, então eu tiro esse ano. E eu faço uma comparação do mandato, dos 3 anos, começando no ano inicial do mandato, com um período anterior análogo. Então, para o cara que ganhou em 2004, na eleição de 2004, eu tiro 2004 e olho de 2005, 2006, 2007 e comparo com 2003, 2002, 2001. Isso, é per capita. Então, para homicídio, eu divido pela população e multiplico por 100 mil só para ficar mais claro por padrões. Em geral, não sei porque reporta por 100 mil a taxa de homicídio. Aqui são testes para ver se o desenho está bem, de fato, conduzido. Então, aqui eu estou comparando médias de algumas covariadas entre o grupo de tratamento e o grupo de controle, e eu não encontro nenhuma diferença significativa nas covariadas que eu tenho para testar. Aqui é onde está cinza, são diferenças não significantes, onde fica mais escuro são significantes. Então, a partir de algum ponto fica significante, ou seja, ficam desbalanceados o grupo de tratamento e controle, então reforça que os resultados são mais provavelmente não viesados, mas próximos da janela de vencedor e perdedor. Se donations é a quantidade de recursos de campanha que os candidatos colocaram durante a campanha eleitoral. Isso. Em valores absolutos. Em log, eu acho, na verdade. Tá. E a quantidade de doadores. E brokers é a quantidade de indivíduos com CPF nas
reportes de campanha que aparecem em cada candidato. O que aparece, isso, que aparece na despesa. São as pessoas que, de alguma maneira, são pagas durante a campanha. E aqui, é para ver se há alguma manipulação no cutoff, não aparece nada. E aqui o primeiro resultado, talvez o resultado mais importante, que são os homicídios. Só para explicar um pouco o que eu estou fazendo, a ideia é que eu começo da parte mais restritiva, ou seja, eu pego as observações mais próximas do cutoff e faço uma estimativa, e aqui aparece a estimativa. E cada vez que eu estou seguindo mais para cá, eu estou abrindo um pouco mais a janela. Então, cada vez mais, está subindo para cá e para cá. Ou seja, isso aqui está mostrando o trade-off entre viés e variância. E aqui tem mais variância, mas menos viés, provavelmente nenhum viés. E cada vez que a gente está seguindo mais para cá, há mais viés. E o que encontra é que, uma vez que esses caras ganham, o que está mostrando aqui claramente é que o efeito tratamento é muito alto, ou seja, há um aumento muito grande de homicídios, na ordem de a média 20-22 antes da eleição. E se a gente pegar, por exemplo, aqui, na verdade está dobrando a quantidade de homicídio naquele município. Aí tem alguns... eu faço testes de robustez, eu faço placebos, faço diferentes tipos de estimações e em todas elas encontro a mesma coisa. Isso. Eu faço isso porque... Não, é para ganhar eficiência, porque como eu incorporo um valor anterior que é teoricamente exógeno ao meu desenho, eu consigo reduzir um pouco a variância, porque tem lugares onde os homicídios variam muito por município. Então, se eu faço uma diferença, eu retiro um pouco esse tipo de problema, fico mais eficiente. E, ao mesmo tempo, também eu consigo mostrar substantivamente o efeito desse cara no sobre o crime. Aí, aqui eu uso o polinômio linear, mas se eu uso outros tipos de polinômios, fica ainda mais evidente que é uma descontinuidade. E aqui é a parte que eu acho que é, entre aspas, curiosa, que esse efeito só aparece em homens não brancos, ou pretos ou pardos, segundo o legista. Em homens brancos há um efeito, nenhuma parte significante, o ponto estimado é muito menor, e entre homens não brancos o efeito é gigante. Aqui eu olho para dados de crime, de roubos a carro. Então, roubo é quando há um tipo de interação entre vítima e criminoso. Há uma certa redução, mas é muito menos clara do que o de violência, de homicídios, desculpa. Também não vejo nada em estupro. E parece que há um efeito em gastos de municipais em segurança pública, embora não seja tão preciso na parte onde a gente tem um pouco mais, um pouco mais de confiança que não há viés. Mas é um efeito de R$25 per capita. Em geral, gasta-se R$300, R$350 per capita em segurança pública do Estado. Então, substantivamente é um aumento, mas é um aumento pequeno. O que eu tiro desse gráfico mais é que, de fato, há uma movimentação dentro do município em segurança pública. Bom, antes de passar para a próxima parte, alguma dúvida?
Até que horas? Eu... Tá, então vou dar uma acelerada. Aí eu volto para como eu classifiquei os candidatos e escolho candidatos que são policiais, mas não sinalizam ao eleitor que são policiais, então o nome de urna dele não contém nada que se refira a serem membros das Forças Armadas ou da polícia. E aqui, à direita, são aqueles caras que claramente mostram. E eu só encontro efeito nos caras que realmente colocam o nome de urna de lei e ordem. Bom, é um pouco mais rápido. Será que é um problema de mão dura? Será que uma vez que esses caras ganham, eles meio que liberam um incentivo à polícia local para ir atrás de jovem de periferia e perpetrar execuções extrajudiciais, esse tipo de coisa? Infelizmente, os dados não são bons, mas nos dados que tem aqui, eu só olho municípios que em algum momento anterior à eleição reportaram algum tipo de morte causada por policiais, aqui nesse gráfico à esquerda, e não vejo nenhum efeito. E olhando para as vítimas, aí tem as vítimas, às vezes eles colocam muitas vezes eles colocam a classificação do emprego da vítima, então tem um CBO da vítima, eu consigo extrair dali se a vítima era policial ou se trabalhava em segurança. E também não encontro nada, faço outros modelos também, porque são poucos os municípios onde há morte de policiais em serviço, mas não encontro nada. Então, esses dois dados deixam em dúvida que, se esses caras estão ganhando, será que é mesmo porque eles estão implementando uma política mano dura, ou se não eles estão sofrendo com a batalha contra o crime, e nada disso aparece nos dados. Então, a minha ideia é ver se há um favoritismo político dos bairros que mais votam nesse tipo de candidato. Aí eu vou para o estado de São Paulo, vou no site da Segurança Pública, baixo todos os dados de homicídio e rouba-carro. A maioria deles tem latitude e longitude, mas alguns outros não tem. Então, eu uso o Google API para achar onde estão exatamente cada um desses eventos. E aqui mostrando o mapa da gloriosa Mogi das Cruzes. Aqui tenho dois lugares de votação. Esse aqui é um bairro rico de Mogi. Esse aqui é a periferia de Mogi. Tá? E o que eu quero ver? Eu quero ver se um local que apoia esse candidato, se após a eleição desse candidato, há uma redução de crime em um raio perto do local de votação. Ou seja, quero ver se há uma relação espacial entre apoio a esse tipo de candidato e o crime posterior à eleição desse candidato. E antes de fazer isso, só para ficar um pouco mais patente que há uma certa distinção em quem vota nesse tipo de candidato, eu separo as urnas no quartil superior de apoio e no quartil inferior, e ver que tem uma relação positiva entre educação, que é a única medida que eu tenho que possa ser um proxy para renda, e eu vejo que os lugares onde mais votam nesses candidatos há uma relação muito forte entre renda e apoio, e os lugares que menos votam são os lugares que têm menos, os eleitores são menos educados. Ou seja, como há uma relação muito grande entre educação e renda no Brasil, eu posso dizer com alguma confiança que são os lugares mais pobres que não votam nesse cara. E aqui é uma variável contínua também, que dá para ver que tem uma relação linear muito forte. Bom, o modelo é o seguinte. Eu vejo a variação de roubo a carro dentro daquele círculo de 1 quilômetro ou de 0,5 quilômetro ao redor do local de votação. E essa interação que eu estou interessado, que é
se é uma urna que pouco apoiou esse candidato em um local onde esse candidato foi eleito, há um aumento de roubo a carro no círculo ao redor do local de votação. Ao mesmo tempo, nos locais onde esses candidatos receberam bastante apoio e o município elegeu esse candidato, há uma redução na quantidade de roubo a carro. E a relação se repete também para homicídio. Há menos homicídios ao redor da zona eleitoral, do local de votação que apoiou o candidato, e mais homicídio onde esse candidato não teve muito apoio. Aí eu faço um placebo, que eu olho os resultados passados e eu não encontro nenhum efeito, tanto para locais de votação que não apoiam, os locais de votação que apoiam. Bom, então a minha ideia é que há um favoritismo político. Infelizmente, no Brasil, o ideal para mim seria saber exatamente onde cada viatura, a frequência de viatura em cada rua, onde os policiais estão alocados. Mas esse dado no Brasil simplesmente não existe. Então, eu tenho que valer dos outcomes, né, que de fato, se há mais roubo ou se há mais violência. E, para chancelar um pouco mais essa ideia de que remover policiais de uma área causa violência, eu tento fazer uma coisa diferente, que é um estudo de evento para saber o que acontece quando há uma greve de policiais no Brasil. Então, teve, desde 2002, acho que teve 12 ou 13 estados que entraram em greve. E eu quero saber o que acontece imediatamente depois que a greve é anunciada, e saber se, de fato, se retirar a polícia da rua causa violência. E aqui, só para ilustrar o que acontece, eu selecionei os dois estados onde isso é mais gritante, e esses dois picos são picos de homicídio que ocorrem exatamente quando há uma greve policial. Aqui no Ceará também, e na Bahia muito claramente. Então, uma vez que há greve, há um pico assustador de violência nesses locais. Então, o que eu quero fazer? Eu faço uma estimativa olhando todos os casos de greve policial no Brasil. Eu vejo semana a semana. Então, na linha vermelha é o anúncio da greve. E a gente poderia esperar que as pessoas se antecipam à greve, então pode ser que haja algum problema já anterior à greve, mas aqui a gente vê que não. A violência se mantém relativamente constante, e quando há a greve, aí tem um salto absurdo de violência. Ou seja, tirar policiais da rua vai causar morte, não tem jeito. E essa é a ideia que eu acho que acontece nos municípios. Infelizmente, não consigo pensar em outra maneira melhor de medir do que eu tenho aqui. Acho que é o que é possível fazer. Se alguém tiver uma ideia melhor, sou todo ouvidos. Mas o que parece muito claro aqui é: vai ter problema se você fizer um rearranjo político das forças policiais dentro dos municípios. Bom, só para concluir, os candidatos lei e ordem são candidatos programáticos, mas eles tentam representar substantivamente um ponto da política pública, só que ao fazer isso eles favorecem o grupo que votou neles. O que eu encontro não é um estado fraco, não é um problema de limpeza social, é um problema mais de favoritismo. E acho que um outro ponto é que combate ao crime no Brasil é muitas vezes brutal, muitas vezes injusto, e há um sério problema de accountability da polícia, mas o reverso de retirar a polícia pode ser muito pior. Obrigado.
Obrigado, Lucas. Perguntas? Sim. Quem mais? Só levantar a mão. Opa, desculpa. Tudo bem, Lucas? É, queria saber, em relação ao eleitorado desses candidatos, porque se a população que mais é vítima da violência é a população mais pobre, por que que não são eles que votam nesses candidatos? Por que que não existe reflexo da preferência deles, como vítimas da violência, votando em candidatos que se propagam, se dizem mais Law and Order que outros? Quem mais? É, eu queria perguntar sobre essa questão da retirada da polícia, porque uma greve policial não é, de fato, uma política de retirada da polícia, né? Não sei se dá para inferir, minha questão foi essa conclusão, porque, enfim, é uma greve policial e não uma política pública pensada sobre a violência, né? Como controlar a violência, enfim, é só uma greve, não é uma política pública. Eu acho que quando... Enfim, é isso. Quem mais? Responder essas duas e depois a gente volta. Tá. Obrigado pelas perguntas. Desculpa, qual que é o seu nome? Romeu? Romeu, eu... Nesse projeto eu não estou olhando para saber qual que é a demanda por esse tipo de candidato. O que eu vejo em outros estudos é que o apelo dele, desse tipo de candidato, é muito mais por um apelo de segurança contra crimes que ameaçam a propriedade privada individual dos eleitores do que violência propriamente dita. Então, por exemplo, nos Estados Unidos, tem uns autores que mostram que quando há uma eleição e há um plebiscito sobre algum tipo de taxação de imóveis, por exemplo, ou seja, são momentos onde as pessoas mais ricas vão votar, há também um aumento de demanda, ou ao mesmo tempo que há uma eleição para um prosecutor, o prosecutor vai ser o cara mais linha dura que vai ganhar. Ou seja, há uma certa relação entre renda e, ou melhor, esse tipo de candidato está mais focado no cara com maior renda, por algum motivo. Eu não sei por quê, mas provavelmente o tipo de candidato que atenda o problema de violência na periferia não vai ser o cara, o soldado da polícia. Provavelmente vai ser um outro tipo de candidato. Mas infelizmente eu não consigo olhar no meu projeto de pesquisa. E desculpa o seu nome? Natália. Não, você tem toda a razão. O estudo de evento aqui é só para mostrar o que eu imagino que seja o mecanismo, que é, ao longo do mandato do vereador, cada vez mais a periferia vai estar desguarnecida de segurança pública. E, ao longo do tempo, vai aumentando a percepção de pouca proteção policial. Mas você tem toda a razão. Isso aqui é uma sugestão, não é claramente, mas infelizmente, com a falta de dados de polícia local, eu não consigo fazer mostrar dentro do meu desenho de pesquisa que há uma redução de número de policiais naquelas áreas. Tudo que eu consigo fazer é essa análise espacial de crime.
Muito bem, muito interessante esse desenho com os nomes. Isso já foi usado em outras pesquisas, né, de tentar usar o nome de urna. Então, essa parte eu acho muito elegante. E as outras tentativas, se eu entendi bem, de uma certa forma, a separação espacial, o seu argumento que tem, digamos, o bairro dos ricos, o bairro dos pobres, e no bairro dos pobres o homicídio deveria aumentar no, com a eleição de um candidato mão dura, e nos bairros ricos os outros crimes deveriam descer. Eu não tenho certeza agora, mas eu imagino que os homicídios sejam registrados no bairro que o crime, entre aspas, é cometido. Então, eu acho que esse é um pouco o seu problema, que você não consegue, na verdade, identificar a origem da pessoa que é morta. Você não consegue dizer, olha, essa é uma pessoa que pertence ao bairro pobre, né? O homicídio é, pelo que eu saiba, registrado onde o assalto, sei lá, onde a pessoa mata. Então, eu acho que esse é um pouco um dos problemas intransponíveis na sua tentativa de resolver a identificação da pessoa morta pela análise espacial. Mas não sei se eu entendi bem, né? Mais alguém? É uma pergunta. Uma pergunta se você tem dados de alocação de policiais por município. Se muda, se eleger um cara... Porque a polícia vai alocar... É governador que aloca e ele vai alocar e pode botar mais policial na cidade que elegeu o vereador. Que isso daí ainda seria mais forte, né? Se ele atrai policial... Ele consegue, de alguma forma, atender claramente a demanda do eleitor dele, mas essa alocação para o bairro rico é que está acontecendo. Então, se você conseguisse achar essa variação, seria mais forte, né? Então, ir atrás desse tipo de dado, né, da própria interno da polícia. Tudo bem? Meu nome é Moacir. Eu estava pensando ali que eu fiquei um pouco incomodado, porque você mesmo falou, né? O poder municipal não tem capacidade de formular política de segurança. Eu estava imaginando se não seria mais... o dado seria mais firme se você estivesse analisando os deputados estaduais ou mesmo deputados federais. Porque, no caso, deputados estaduais, eles têm capacidade de atuar diretamente com o governador, que é o comandante em chefe das Forças Armadas. Então, se você pretende extrapolar esse estudo para o nível estadual, das assembleias estaduais. Bom, vamos fechar. Vou deixar a minha também. Não, essa é uma dúvida. Na verdade, assim, pelo que eu entendi, você tem dificuldade para... se assume que há um policiamento diferente a partir da eleição do cara, né, do vereador. Só que, ao mesmo tempo, você fala, bom, mas isso depende de uma política do município, né, que, no fundo, não está nas mãos do vereador, mas do prefeito. Você não controla isso, não via o prefeito aí, a cor do prefeito, por exemplo. Eu queria que você falasse a respeito, porque tem... O que adianta? Então, aí eu quero que você fale. Você vai bypass o prefeito, basicamente isso, né? O município pequeno não joga? Então, não sei. Eu queria que seria legal que você controlasse quem é o prefeito, enfim, né? A outra coisa, em cidade grande, você tem postos policiais, nem que seja pequenininho. Tem dois postos policiais. Aí você tem como identificar. Né? Não sei se você pensou em fazer esse tipo de controle. Né? Inclusive, tem
população que pede para implementar um posto policial e é bem sucedida. Né? Então, isso poderia ser um fator de diminuição de taxa de homicídios. Né? Obrigado pelos comentários e perguntas. Bruno, sobre a localização, o pressuposto aqui é que eu estou olhando policiamento. Então, policiamento, principalmente da polícia militar, é evitar o evento e não necessariamente investigar. Então, o efeito da polícia militar é fazer com que a presença de um policial reduza o crime naquela área. Então, é esse pressuposto que eu parto. Tendo em vista esse pressuposto, a minha hipótese é que lugares onde se são favorecidos politicamente vão ter mais policiais, e tendo mais policiais, menos crime e menos homicídios. Infelizmente, estou aberto a algum outro tipo de mensuração, mas acho que há bastante estudo mostrando que, de fato, a presença de policial reduz crime. Estudos bem feitos. Respondi? O seu argumento não era que o crime militar foi negativo sobre a tem um local exato da morte delas. Não é o local de residência delas. É o local do assassinato. Não é residência. Sobre a locação dos policiais, Fernando. Todas as vezes que eu tentei é tipo segredo. Questão de segurança pública, eles não podem informar. Eu não sei porque não pode informar o passado, mas aparentemente eu diria que eles não sei. Em geral, sei lá, nos estados do Rio e São Paulo, eles têm um serviço de inteligência bom, então tenho certeza que eles têm uma boa contabilidade. Fora do estado de São Paulo e do Rio, eu não acho que hoje o Espírito Santo tem um boa segurança pública, tem um bom setor de inteligência. Então eu imagino que muitos dos estados tenham esse dado. Não todos. Mas em São Paulo eu esbarrei no questão de segurança pública. E no Rio também. Moacir, acho que você tem razão. Seria ótimo olhar para níveis mais altos. Mas aí eu tenho um problema de metodológico mesmo. Porque a quantidade de deputados estaduais e federais, lei e ordem, já é muito menor do que a quantidade de vereadores. E a quantidade de deputados estaduais e federais que são eleitos por pouco ou perdem por pouco é muito menor. Então, dentro do meu desenho de pesquisa, infelizmente, eu não olho para esses caras. Agora, só para falar que não é só um problema metodológico, eu acho que tem uma parte substantiva que é interessante, que é olhar justamente como é feita a segurança pública em pequenos municípios, que eu acho que há muita pouca coisa. Então, tem esse trade-off que, tipo, teoricamente, o deputado ele tem uma capacidade de manobra muito maior do que o vereador. Mas, de outra maneira, acho que, primeiro, como eu encontro o resultado ali, tem alguma coisa ali que deve ser estudada. E de outra maneira, também, é que é um bicho interessante a vereança. Eu acho que acho que ainda assim tem alguma coisa para ser retirada ali. Paulo, sobre... Eu fiz um efeito heterogêneo onde eu coloco um grupo só que é ligado à coligação do prefeito e outro grupo que é da oposição, pelo menos a coligação eleitoral, e não encontro muita diferença. Então, a minha ideia é que, infelizmente, eu não tenho a coligação de governo, e eu imagino que, na maioria dos municípios, todo mundo vira coligação de governo em algum momento. Porque, para ser vereador e não ser
amigo do prefeito é muito complicado, a não ser que é um prefeito que vai ser caçado, e também adoram caçar prefeito, que é um estudo, acho que... Quem está fazendo aqui? Está fazendo. Ah, é? É, depois eu quero saber um pouco disso, então. É. Bom, acho que estouramos de tempo. A maior parte dos resultados são via policial militar. Se eu separo só policial civil, eu tenho um grupo de estudo pequeno, mas o ponto estimado também é muito mais baixo. Então, e também militares das Forças Armadas não tem nenhum efeito. Então, é via policial militar esses resultados. Fica mais forte. É, exato. Acho que tem um problema de longo prazo que o Graham Willis, que estudou aqui em São Paulo, ele vê que investigação de morte na periferia é muito mais cursória, muito mais curta. Então, teoricamente, pode ter um efeito de longo prazo que é... Eu matar alguém nessa região onde não há muita investigação, é muito pouco provável que eu seja punido. Então, não é possível que haja um efeito. Mas, de qualquer maneira, policial militar, que é a maior parte do efeito. Desculpa. O Gabriel Fiotran. Eu não sei exatamente dessa... Uma apresentação dele, que se um delegado está reprimindo roubo a carro na região, vai pegar mais um leque roubando o carro, vão reprimir, vai dar fuga, vai... Se acomodou, então os caras roubam e não vai ter perseguição. Entendi. Tem esse resultado diferente, né, para roubo de carro e... reduz, né, mas é uma relação na mesma direção entre os dois. Johnson. Não quero interromper se você ainda está respondendo. Só aproveitando dessa observação que o efeito está concentrado nos policiais militares, me parece que essa é uma história um pouco diferente do que você estava descrevendo ao longo da apresentação, porque o modelo da democracia aqui, claro, não é o eleitor mediano, porque tem um efeito da característica do candidato, mas não é, ou não parece que um candidato que reflete um perfil socioeconômico. Importa que ele foi parte de uma organização específica, que significa que ele tem uma capacidade de falar ou fazer um acordo com esses caras. Então, a ideia que só os ricos que estão mandando policiais para o bairro deles e não para os outros, não é a história total. Parece que tem um outro aspecto que ele tem que ter confiança e influência sobre esse grupo, se não é os outros tipos de candidatos. Acho que isso é uma parte importante da história, né? Bom, eu vou rodar depois, então, hoje, só a parte de policial militar, mas acho que você tem razão, porque nas entrevistas que estou fazendo agora, parte do apelo desses candidatos é lei e ordem, parte é um corporativismo, eles estão lá para defender a corporação. Então, acho que há uma parte de colocar a organização da polícia militar dentro do governo municipal. E acho que vocês têm razão, que eu tenho que deixar isso um pouco mais claro pro argumento, que há um mecanismo de transmissão através da organização e não necessariamente só um mecanismo eleitoral. A organização tem recursos escassos. Sim. Isso. Atende esse meu eleitorado aqui. Essa aqui é a nossa turma.
Isso. Sobre a decisão livre da polícia militar, da onde ela vai agir preventivamente. Uhum. O argumento é bom para a polícia militar, porque a polícia militar é que tem que agir preventivamente, sabe? Ela que é a Sim. responsável pelo preventivo. A civil é de todo morto. Ela em tese agiria. Não, acho que você tem razão. Acho que dá para fazer esse argumento mesmo, que faz todo sentido. Sim. Sim, sim, é. Isso. Fiz isso. Mas é importante isso mesmo. Bom, mais alguém? Não? Ok, então obrigado. Só para fechar com um anúncio. Em dezembro teremos o último seminário, que é dia 5, se não me engano. Mas o último em dezembro, dia 5 de dezembro, antes das férias, se a chefia aprovar, quem tem a grana, né, a gente vai fazer depois do seminário um coquetel de fechamento do ano. Então marquem isso, né? Lembrem a data, não apenas o seminário, mas sinceramente alguma comidinha aí, ok? Então obrigado, Lucas. Obrigado. A gente se vê semana que vem, isso? Okay. Vem dia 5. Obrigado a todos, tchau. Lugares onde tem posto policial. Então, eu acho que não tem uma lista, então vai dar um puta trabalho, mas acho que eu não tentei achar isso. Como cresceu isso a partir de uns 10 anos para cá? É que eu vou ter dois problemas. Primeiro é encontrar a lista e depois o lugar. Quando que foi implementado. Mas... Tudo bem? Obrigado. Geralmente é. Esses postos são por iniciativa militar ou também pelo da população? É, acho que sim. Acho que então são petições enviadas. Né? Mapear isso seria ótimo mesmo.